Sandra Souza, da SS Fixação. Estamos aqui com várias fragrâncias, contratipos dos importados, que a gente traz as essências de fora e a gente envasa em vidros diferenciados, vidros brasileiros, tá? Que a gente consegue trabalhar com um preço acessível, né, ao bolso do brasileiro. Então, assim, vocês querendo fazer um trabalho, fazer a divulgação, estamos aqui, tá bom? Me diga uma coisa, nesse momento junino, qual a essência que você recomendaria? Eu recomendo masculino, o ICMA, que é um perfume amadeirado, um perfume bem interessante, que os homens gostam muito. E feminino, eu indico o Good Girl, que é um perfume do sapatinho, o nomezinho tá sempre aqui na lateral, tá? Então, assim, é um perfume que todas as meninas gostam, as blogueiras, então eu recomendo ele. Qual é o do feminino? Good Girl. Good Girl. E no masculino, em Semiac. Semiac, isso aí. Muito bem. Onde a gente encontra o seu perfume? Isso, nós estamos sempre através do Instagram, tá? SS Fixação by Sandra Souza. Então, vocês podem seguir a gente. E eu tenho certeza que vocês vão gostar. Temos no mínimo 8 horas de fixação na pele, tá? Então, a gente trabalha com 23% a 25% da concentração de essência, justamente para poder satisfazer. Te vejo aqui, agradece. Parabeniza pelos produtos. A embalagem, o chamarinho do produto está muito bonita também. Parabéns, é um prazer em conhecer.